Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, no ar e para vocês, abençoados e abençoadas, o Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2540 de hoje, sábado 4 de janeiro de 2014. Vamos às manchetes. Roteiro do pré-carnaval. Você vai saber a respeito disso ao longo do jornal. Violência contra as mulheres choca o Rio no início do ano. PM ocupa praias do Rio 50 graus. Mercado de luxo seduz a classe média. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Eu Fui Chico e com a piadinha do dia. Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. O Dia é um jornal que você abre e é todo seu. Dia agora está no formato que você prefere, com muito mais informação. Cobrindo todo o Rio de Janeiro, de ponta a ponta. O que interessa a você está nas páginas de O Dia. Um jornal combativo e independente. Um jornal para chamar de seu. Nenhum jornal é tão Rio como O Dia. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Compre o jornal O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo. R$1,20. E aos domingos, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online é o www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Coisinha linda da vovó, gostou do bolo de mel? Poxa, vó, na real, achei meia boca. Meia? Só se for lupo! Uma coleção de possibilidades. Porque meia é lupo. Sabe qual o segredo para as pernas mais poderosas do Brasil estarem sempre lindas neste verão? Meu segredo? Nova Venus Malibu da Gillette. Conheça a Nova Venus Malibu da Gillette. São três lâminas com a tecnologia Gillette, agora desenhado para as mulheres, para uma depilação mais rente em uma passada. Elas comprovaram a diferença. E você? Tenha pernas poderosas com a nova Gillette Venus. Eu sempre sonhei com um marido bonito, alto, inteligente. Você sempre sonha com o melhor. Com a casa é a mesma coisa. Chegou a PIC Ultra Cloro Gel, o primeiro cloro em gel que adere até em superfícies verticais, removendo as manchas. A espuma ativa do detergente limpa melhor e deixa um cheirinho de limpeza. Afinal, você merece o melhor. Vamos? Novo Arpique Ultra Cloro Gel.
Mais que cloro, o cloro dos seus sonhos. Piadinha. Joãozinho no futuro. A professora Joãozinho pergunta a ele o que ele queria ser quando crescer. Ele responde: eu quero ser um milionário, ir à balada, pegar a prostituta mais cara e comer as gatas. Aí a professora faz a mesma pergunta a Mariazinha e ela responde: eu quero ser a prostituta. As notícias, por favor. Notícia mais quente do dia. Violência contra as mulheres choca o Rio no início do ano. Nívia Araújo, Rosilene de Azevedo e Alessandra Isaac. Nívia Araújo, de 24 anos, teve morte cerebral. A polícia acha que ela foi jogada do terraço em São Gonçalo pelo ex-namorado. Motivo? Sentimento de posse que teria levado outro jovem a esfaquear Alessandro Isaac, de 21, ontem na Tijuca. E o Pedro Cimento a balear 9 no Réveillon de Copacabana. O maior perigo é no início da separação, diz Regina Barlins. Detalhes na página 14 do dia. Na coluna é o seguinte, na página 2, na coluna de Jaguar, em Petrópolis, estão abusando de ser burro. Querem destombar prédios históricos. Na página 5 do dia, 100 milhões de reais. É o total de ICMS que o Estado deixará de cobrar dos ônibus intermunicipais para compensar reajuste cancelado em 2013. Na capa do Automania, veja como funcionam o airbag e o sistema de freios ABS, que são obrigatórios desde o dia 1º, quarta-feira. Na capa do caderno de Mulher, livro traz dicas divertidas de como ser uma dama e o que evitar para não se tornar vulgar. Na página 18 do dia, 10 mil homens da Força Nacional vão combater protestos e violência na Copa. Roteiro do pré-carnaval. Com a virada do ano, o carnaval ferve nas escolas de samba e blocos do Rio. Rainha da Mangueira, Evelyn Bastos, está pronta para a folia. Na página 3 do dia, confira a programação. Na página 10 do dia, colisão entre carreta e van mata 3 e fere 12 na Dutra. Na página 6 do dia, venda de imóveis da prefeitura inclui cartão Minha Casa Melhor. Na página 9 do dia, obra muda trânsito de São Cristóvão amanhã. Veja na página 9 do dia como será. Na página 2, na coluna informe do dia, a fábrica de sucos em Minas Gerais ameaça rios fluminenses. Na página 20 do dia, multidão vai a enterro de brasileira vítima de bomba no Líbano. No caderno ataque, Schumacher pode perder a fala e ter paralisia parcial. Na página 13 do dia, a perícia desmente PM. Não houve troca de tiros no caso do jovem morto ao furar blitz na linha amarela. Na página 11 do dia, a família descobre que parente estava vivo quando se preparava para sepultá-lo em Inhaúma. Na página 15 do dia, mercado de luxo seduz a classe média. Um dos obstáculos às grifes é a preferência da classe alta por compras no exterior. Cariocas se queixam de só encontrar marcas super chiques em São Paulo. Na página 4 de O Dia, PM ocupa praias do Rio 50 graus. Operação de segurança do fim de semana será estendida para todos os dias com 256 policiais e uso de cães farejadores e cavalos. O calor... Desculpa. O calor torturou os cariocas ontem, com termômetros passando dos 40 graus em Guaratiba. A sensação térmica chegou aos 50 em Jacarepaguá. Na página 4 de O Dia, veja a relação das praias liberadas para banho pelo Instituto Estadual do Ambiente, INEA. E agora, as notícias do site UFO Chico. Demi Moore namora dentro do mar de Tulum. A atriz está saindo com o baterista Sean Friday, de 27 anos. Demi Moore está curtindo como nunca o começo do ano. Na quinta-feira, dia 2, ela foi flagrada cheia de graça com seu novo namorado, o baterista Sean Friday, dentro de
do mar de Tulum, balneário mexicano. Com o corpão em dia, aos 51 anos, Demi parecia estar feliz da vida, enquanto conversava e abraçava o Nopaquer, que tem 27 anos. A atriz viajou para o México junto com a filha Runner Wills, o namorado dela Jason Blair e vários amigos dela. Ah, perdão, é Runner Wills. E não Runner Wills. É Runner Wills. Record quer preparadora de elenco de Tropa de Elite para Sabrina Sato. A japonesa começa a produção de seu programa neste mês de janeiro. A emissora de Edir Macedo está apostando todas as suas fichas em Sabrina Sato, sua recém-contratada. A ex-musa do Pânico se apresenta no dia 13 de janeiro à Record para começar o ano de muito trabalho. E segundo o site da revista Veja, a Record contratará a Fátima Toledo, preparadora de elenco de filmes como Tropa de Elite, incluindo Wagner Moura e Cidade de Deus, entre outros. Ela terá a função de adequar Sabrina às suas novas funções de apresentadora. No Caribe, Luísa Posse posa ao lado de Tyler Yala. As gatas aparecem com um amigo durante temporada em São Bartolomeu. De biquíni, Luísa Posse e Tyler Yala apareceram ontem, sexta-feira dia 3, lindas e bronzeadas no Instagram, ao lado de um amigo. Eles estão curtindo alguns dias em São Bartolomeu, no Caribe. Quem também está acompanhando as gatas na viagem é Isa Valverde. Eita coisa boa, minha gente, escreveu a Luana na legenda. Ao longo dos dias, as belas têm postado fotos de seus corpos sarados ou as paisagens paradisíacas. Os seguidores, é claro, curtem muito e comentam. Essa Luísa Posse e a Tyler Yala são muito gatas, viu? Pena que a Tyler Yala seja casada com Paulinho Vilhena, mas enfim, né? Maravilha encontra a Luísa Posse na Bahia. Isso foi antes de ela viajar para o Caribe, né? Ela também colocou o papo em dia com Serginho Grosman. Maravilha se encontrou em um hotel na Bahia com seu ex-colega de SBT, Sérgio Grosman, e sua esposa, Fernanda. Mas esteve em sua terra natal, divulgando seu novo CD, Vai Tudo Bem. A baianinha não escondeu a alegria de encontrar com os artistas. O Sérgio, querido, por muito tempo trabalhamos juntos na época dele no SBT, e sempre tive as portas abertas, e fui muito bem recebido em seus programas. Desde só guardo boas lembranças, sou telespectador assíduo do Altas Horas, e o admiro muito como profissional. Ele sabe lidar com jovens de forma sem igual, disse a cantora que aproveitou o reencontro para colocar o papo em dia com o apresentador. Outro encontro surpresa da apresentadora foi com a cantora Luísa Posse. Quando Luísa Posse me viu, a primeira coisa que disse foi que não perdia um programa meu e que fiz parte da sua infância. Ela é uma graça. Eu comecei minha carreira cantando músicas de sua mãe, Luísa Posse, e me encontrei na hora que tiramos a foto. Ela começou a cantar lá um grande sucesso meu, que a música não faz mal, tô carente, mas tô legal. Fiquei muito feliz com tanto carinho com Tomara, que confessou que ganhou a noite com esses dois encontros surpresos. A música é assim, ó. Não faz mal, eu tô carente, mas eu tô legal. Não faz mal, eu tô carente, mas eu tô legal. Roberto Carlos passa aniversário no meio dos índios. O rei programa um show na floresta em 2015. O rei se reinventa a cada dia. Desta vez, o cantor que faz aniversário no dia 19 de abril, dia do índio, tem um projeto de um show especial na Amazônia na data, mas em ano que vem, em 2015. Roberto vai comemorar o aniversário no meio da floresta e cercado de índios com espetáculo transmitido para o mundo todo, diz Dó Sirena, empresário do cantor, a coluna de Mônica Bergamo, no jornal. Do jornal Folha São Paulo. O companheiro dele de composição, Erasmo Carlos, conta que iniciou leitura de biografia do Roupa Nova. Tremendão diz que está botando a leitura em dia. Entre tantos presentes que ganhou de fim de ano, Erasmo Carlos se interessou bastante pela biografia do grupo Roupa Nova. Na quinta, anteontem, quinta-feira, dia 2, o cantor foi clicado lendo páginas da obra. Botando a leitura em dia com a biografia do Roupa Nova, escreveu o Tremendão. O livro Tudo Novo foi escrito por Vanessa Oliveira e conta que desde quando a música entrou na vida de cada... integrante. Erasmo, por sinal, prestou depoimento sobre o grupo autora. Letícia Spiller curte banho de cachoeira com a filha. A atriz desejou bons votos aos seguidores das redes sociais.
Letícia Filha foi passear com a filhinha Estela, de 2 anos, numa cachoeira, na tarde de quinta-feira, dia 2, no interior. Ela compartilhou uma foto em seu Instagram em que aparece abraçada pequena e desejou feliz ano novo aos seguidores das redes sociais. Feliz ano novo, viva a natureza, amor, paz, alegria, comentou a atriz. No elenco de Joia Rara, no horário das 6 da tarde da Globo, a atriz interpreta a Luana na trama e, com as férias das gravações do Projac, aproveitou para curtir o tempo livre com a família no interior e relaxar. Fernanda Mota mostra o barrigão 6 meses. Gravidinha. O modelo posou de biquíni no Instagram. O ano de 2014 promete para a Fernanda Mota. A maior expectativa é para o nascimento da primogênica Chloe. A modelo está com 6 meses de gravidez. Na quinta-feira, dia 2, a gata compartilhou foto na qual aparece de biquíni para exibir o barrigão. A primeira foto do ano não poderia ser outra. Ela vem cheia de amor, alegria e esperança. Viva! 2014 vai ser um ano maravilhoso para todos nós, publicou Fernanda. Demi Lovato e Wilmer Valderrama vão se casar em 2014. O casal teria reatado para valer. De acordo com a imprensa americana, Wilmer Valderrama comprou um maravilhoso anel de noivado na Tiffany's de Pasadena e agiu como se estivesse realmente feliz, disse um dos empregados do site The Hollywood Life. Uma fonte contou que o presente é para Demi Lovato, com quem o ator teria se reconciliado depois de muitas idas e vindas. Eles estão juntos há algum tempo. Demi é muito bom em guardar segredos. Eles estão apaixonados e nada vai mudar isso, assegurou um amigo do casal apostando no casamento para 2014. Sobre o suposto anel de noivado, o empregado da Tiffany confirmou. Sim, o Wilmer comprou um anel aqui. Todos falamos sobre aquilo depois. Ele foi tão legal, escolheu um lindo anel clássico. Demi ficava muito feliz quando recebeu o anel. Ele não disse para quem é, mas estava feliz. Parecia um daqueles casos prontos para pedir a mão de alguém, revelou a fonte. E por falar em casamento, Oprah Winfrey quer se casar em 2014. A apresentadora namora há 27 anos e sempre diz que era contra o matrimônio. Depois de passar muitos anos dizendo que não pretendia se casar, Oprah Winfrey mudou de opinião. Segundo o National Enquirer, a apresentadora está disposta a oficializar sua relação com Stedman Graham, com quem namora há 27 anos. O jornal afirma que a morte de Nelson Mandela pode ter influenciado na decisão de famosa comunicadora. Amigos contaram que Oprah amava muito Nelson Mandela e, no momento de dor causada pela sua morte, ela percebeu que quer ficar ao lado do Stedman para sempre. As mesmas fontes contaram ainda que o pedido de casamento pode ser feito em 29 de janeiro, dia que Oprah completa 60 anos. Programa de Marcelo Giné e Márcio Smelling estreia em abril. O nome da atração é Tá No Ar. A volta de Marcelo Giné e Márcio Smelling à grade da Globo já tem dia e hora marcados. De acordo com a colunista Patrícia Kogut, do jornal Globo, Tá No Ar é o nome do humorístico que estreia em 10 de abril, uma quinta-feira, na terceira linha de shows, na faixa que já foi de Amor e Sexo. Eles vão satirizar todos os programas da televisão. Caio Castro afirma que não será papai. Ator comenta notícia divulgada na imprensa de que teria engravidado uma estudante. Na tarde de quarta-feira, dia 27 de novembro, Caio Castro se reuniu com a imprensa enquanto gravava sua participação na gravação do clipe Essa Sou Eu, da cantora Ana Clara, em São Paulo. Após nota divulgada pelo colunista Léo Dias, do jornal Dia, onde diziam que o intérprete do Dr. Michel de Amor à Vida teria engravidado uma estudante de teatro, Carolina Caetano Bianchi, o ator declarou: meu sonho é ser pai, mas acredito que não será dessa vez. Soube da nota há pouco e acho que quem tem boca fala o que quer, eu falo o que quiser. Eu já ouvi muita coisa cabeluda por aí. Sei que tudo pode acontecer numa boa, então daqui a uns 9 meses a pessoa vai ter de me mostrar o bebê. Esta é a segunda vez que circula uma nota sobre paternidade envolvendo Caio. Há cerca de 15 dias foi noticiado pela mesma publicação que uma criança chamada Valentina seria sua filha com uma moça que atende pelo nome de Naíse e que o bebezinho teria falecido alguns dias depois de nascer por conta de uma má formação. Karina Bach viaja para Portugal com a família. O namorado também viajou com a turma. No domingo, dia 29 de dezembro, Karina Bach postou em seu Instagram alguns momentos de sua viagem por Sintra, em Portugal. Na imagem, ela está no Palácio Nacional de Sintra, uns cartões postais do lugar. Revisitando Sintra, Portugal, com meus pais e meu amor. É hashtag, que é o jogo da velha, né?
palhaço, hashtag viagem, hashtag família, hashtag férias, hashtag Kainabach, que é B-A-C-C-H-I, né? Ele escreveu ela na legenda. Em outra imagem, e Karina com K, tá, gente? É. Em outra imagem, Karina aparece toda agasalhada e reclama um pouquinho do frio. Uia, que friagem, Portugal cá estou, escreveu. Karina não gosta de falar sobre sua vida pessoal e prefere não revelar o nome de seu amor. Simon Cowell contrata um terapeuta para seus cachorros. Os mascotes do Magnata dormem em cama king size e frequentam uma pedicure semanalmente. Cada um com suas esquisitices. Simon Cowell, o magnata da música, e sua namorada Lauren Silverman recentemente adotaram dois filhotes, Squiddy e Diddly. Ou melhor, Squiddly e... Não, é Squiddy... Não, é Squiddly mesmo. Squiddly e Diddly. E os dois mascotes estão curtindo uma verdadeira mordomia na nova casa com direito a visitas regulares a um spa. Uma fonte disse, Simon leva os filhotes a um spa de cachorros para se tratarem com uma pedicure especial para cães e para fazer massagem e até para se consultarem com uma terapeuta que promete felicidade canina zen. Os cães ainda têm seus quartos especiais, mobiliados com camas king size e um sofá adaptado para suas necessidades. Em conversa com a revista Grácia, a fonte explicou, Simon é um amante incurável de animais e seus filhotes se tornaram seu orgulho e sua diversão. Foi ideia da Lauren pegá-los para que eles pudessem treinar antes do bebê chegar. Eles são cachorrinhos muito mimados, dormem em uma cama especial king size com os melhores lençóis, comem e bebem vasilhas de porcelana chinesa e seguem uma dieta orgânica. Eles bebem água mineral e ganham um pedaço de carne uma vez por semana. Simon e sua namorada estão esperando seu primeiro filho. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, Cláudia Ohana caminha pela orla do Rio de Janeiro. Acompanhada do namorado, ela andou pelas areias de Ipanema. Cláudia Ohana aproveitou a linda tarde de sábado passado, dia 28, para passear pelas areias de Ipanema no Rio de Janeiro. A atriz estava acompanhada de seu namorado e o Seth Kalum. A Moreno estava com uma saída de banho colorida, óculos de sol e chinelo. Também no sábado passado, Cláudia apareceu no programa TV Xuxa na Globo, durante uma homenagem a Neila Torraca. Ela imitou o jeito único do amigo, com direito a óculos vermelhos e tudo. Pessoal, muito obrigado pela companhia e pela audiência. Jornal André Mourinho, edição 2540 de hoje, sábado 4 de janeiro de 2014. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Abra, pai. Fui.